Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu vou indicar para vocês 5 histórias de fim de mundo. Lá no meu Instagram eu perguntei temas de vídeos que vocês queriam assistir e o Miguel sugeriu de falar sobre livros de fim do mundo, livros distópicos, livros de desgracentos e que coisas ruins vão acontecer. Porque é aquele ditado, nada está tão ruim que não possa piorar. Então por isso, trouxe aqui 5 histórias, na verdade tinha muito mais do que isso, então se vocês gostarem desse vídeo, se vocês deixarem bastante like, comentarem, pedindo a parte 2, eu venho no futuro falar sobre outros 5 livros, também falando sobre futuros desgracentos, levemente traumatizantes. Então, o primeiro livro que eu tenho para indicar para vocês é Meninas Selvagens, da Rory Power. Nessa história a gente conhece uma escola chamada Haxter, que fica dentro de uma ilha, lá nos Estados Unidos. E a ilha, ela tá isolada do restante do mundo porque surgiu uma epidemia muito bizarra que tá infectando todo mundo. E as pessoas infectadas, elas estão desenvolvendo umas mutações muito bizarras porque o corpo delas começa a mudar. Tem uma menina que praticamente perde o olho, tem uma outra que cresce escamas. A epidemia já tá aí há mais de 18 meses e as únicas pessoas que podem sair do perímetro da escola são as meninas do grupo do barco, que são as que vão até o cais, buscam lá os alimentos e as comidas que a marinha deixa para essas meninas, e elas pegam e levam para a escola de volta. Se você ignorar que morreram praticamente todos os professores e várias meninas, está indo tudo muito bem, na medida do possível. Até que uma das meninas, amigas da protagonista, ela some. As duas protagonistas, elas têm que ir em busca dessa menina, e elas vão quebrar a quarentena para descobrir para onde que essa menina foi. Além disso, que eu já falei, eu não posso comentar mais nada, porque realmente aí vai ser spoiler, mas é uma história muito angustiante em diversos momentos, principalmente quando descreve ali as mutações que essas meninas vão tendo. Também é um livro muito tenso, principalmente depois que elas fogem, porque fica aquela aflição de, meu Deus do céu, será que alguém vai pegar a gente? Meu Deus do céu, e se alguma coisa acontecer aqui no meio dessa floresta bizarra? O segundo livro da lista é Mentes Sombrias, da Alexandra Branken. Esse livro aqui é o primeiro de uma trilogia, que fala sobre um mundo em que existe uma epidemia que matou basicamente todas as crianças, e as que não morreram, elas desenvolveram poderes. E aí eles são divididos, se eu não me engano, em 5 categorias de poderes diferentes. O primeiro livro, que no caso é esse daqui, ele foi adaptado para o cinema, e a Ruby, que é a protagonista, ela foi interpretada pela Amanda Steinberg, que é uma das minhas atrizes favoritas. Ela, tipo, é maravilhosa, eu adoro ela. Quando o livro começa, já fazem 10 anos de que essa epidemia aconteceu e não tem mais crianças, né, no mundo. Então, assim, só tem os adultos. E as crianças que existem, elas estão presas dentro de campos de concentração, porque elas são basicamente uma ameaça para a humanidade. E em um determinado momento da história, a Ruby e alguns outros crianças, que também têm poderes, elas vão acabar fugindo desse campo de concentração. E elas basicamente vão virar foragidas e eles vão tendo que lidar com seus poderes, aprender de fato a domar seus poderes e também a serem foragidos em um mundo em que não tem criança. Então assim, se não tem criança e você tá vendo uma criança na rua, você sabe que aquela criança não devia estar ali, então assim, vai chamar a polícia. Essa daqui é a edição antiga do livro, ele foi republicado pela Intrínseca. E eu tô muito ansioso pra Intrínseca continuar publicando essa série, porque realmente eu adorei o primeiro livro e tô muito ansioso pra ler os outros. O terceiro livro da lista é também sobre um fim do mundo, mas um fim do mundo um pouco diferente, porque ele é mais religioso, digamos assim, que é o Good Omens, do Neil Gaiman e do Terry Pratchett. Esse livro aqui, ele inclusive foi adaptado para a Amazon Prime, com a mesma série, né, que se chama Good Omens. Na verdade, o nome original do livro aqui no Brasil era Belas Maldições. A premissa dessa história é que no próximo sábado o mundo vai acabar. E aí vai ser toda aquela descrição que já teve na Bíblia. Então assim, é caos, é gente morrendo, fogo, demônios correndo pela rua. Existe um pequeno porém, porque assim, nem todo mundo quer que o mundo acabe. Porque assim, tá de boas aqui, sabe? Tem algumas coisas erradas acontecendo? Tem algumas coisas erradas acontecendo. Mas não vai destruir o mundo só por causa disso? E é com esse questionamento que um anjo e um demônio vão se unir para tentar fazer com que o fim do mundo não aconteça, né? Que essa profecia da desgraça completa não venha se tornar uma realidade. Apesar do livro ter toda essa descrição pesada e de caos, não é realmente uma história de terror. Ela, na verdade, eu descreveria como uma comédia dramática, porque tem alguns momentos, inclusive, que são muito engraçados. Então, esse livro aqui, ele meio que é um ponto fora da curva dessa lista, porque ao mesmo tempo que ele fala sobre um assunto muito complicado, né, porque é o fim do mundo, ele leva esse assunto de uma forma muito mais engraçada, muito mais cômica. O próximo livro da lista é O Mestre das Chamas, do Joe Hill, que, inclusive, ele é o filho do Stephen King. E, né, a gente já percebe que ele é filho do Stephen King, porque olha o tamanho desse livro. Nesse livro aqui, a gente já volta para os futuros desgraçados em que não tem nada de piada. Nesse livro, existe também uma epidemia em que algumas pessoas, elas entram em combustão
do nada. É, eles chamam de combustão espontânea, que você tá lá bem, e aí do nada você começa a apresentar alguns sintomas, e quando você vai ver, você simplesmente pega fogo e morre. Ou mata as outras pessoas também, porque isso pode acontecer. E a Harper, que é a nossa protagonista, ela tá grávida, né, de um cara, que inclusive ele não é uma pessoa muito legal, principalmente porque ele abandona a Harper, grávida, porque a Harper começou a demonstrar alguns sintomas de que possivelmente ela vai entrar em combustão. E quando ela já está sendo ela por ela mesma, ela conhece um cara que tem um apelido de bombeiro, porque justamente ele consegue controlar as chamas. E aí é que você fica nessa questão: o que que tá acontecendo? Por que que esse cara consegue controlar as chamas? Por que algumas pessoas pegam fogo? Por que que outras pessoas não pegam? E caos. Basicamente. Uma das coisas que eu mais gostei dessa história é porque justamente ela é muito distante da nossa realidade, porque você pensar que pessoas começarem a pegar fogo do nada não faz o menor sentido, mas ao mesmo tempo o Joe Hill, ele conseguiu botar um ar de realidade muito profundo dentro dessa história. Eu consegui me projetar dentro dessa história de uma maneira assim, assustadora, porque realmente eu ficava tenso achando que a qualquer momento eu ia pegar fogo. E também um outro ponto que eu achei muito legal é porque ele colocou muitas referências do mundo real dentro dessa história. Então, ele fala sobre diversas pessoas famosas que acabaram entrando em combustão. E ele também vai usando coisas reais para situar o tempo em que o livro se passa. Então, mesmo que esse livro ele acabe tendo um tema que é muito mais distante da nossa realidade, eu imagino que ele, dessa lista toda, é o mais pesado que tem. E o quinto e último livro da lista, mas não menos importante, porque é um dos meus favoritos, é A Menina Que Tinha Dons, do M.R. Carey. Esse livro aqui, inclusive, também já foi adaptado para o cinema, com um filme maravilhoso, sério, é um dos melhores filmes de apocalipse que eu já vi na minha vida. Nessa história a gente conhece a Melanie, que é uma menina que ela mora numa base militar, porque ela meio que faz parte de um grupo de estudo dos militares, pra tentar achar uma cura pra uma doença que tá acontecendo no mundo. Eu não posso falar muito sobre o que está acontecendo no mundo exterior, mas é bom dar uma situada de que nesse universo aqui existem zumbis. E essa história, ela é completamente diferente de tudo o que já temos de zumbis atualmente. Nessa história, o apocalipse aconteceu há, tipo, décadas atrás. Então, essas pessoas que são os militares, eles são os sobreviventes, um dos últimos sobreviventes, que estão tentando achar uma cura pra dar um jeito na humanidade. Mas falando um pouco mais sobre a história, é sobre a Melanie, que, como eu falei, ela é uma menina que ela mora nessa base militar, e ela é muito inteligente, tipo assim, ela é um ponto fora da curva. E ela tem uma relação muito íntima com uma das professoras, que inclusive é a professora favorita dela. Só que existe esse empecilho aí dentro, porque a professora, ela vê praticamente a Melanie como uma filha, só que ela não pode ter esse tipo de preferência e nem esse tipo de relacionamento, na verdade. É realmente uma história muito tensa e ao mesmo tempo muito emocionante, principalmente quando a gente percebe como que essa relação delas duas está acontecendo e como que isso não deveria estar acontecendo. Eu realmente amo muito essa história de paixão e é um dos meus livros também de apocalipse favoritos. Então, essas aqui foram as 5 histórias que eu tinha pra indicar pra vocês que se passam nesses ambientes futuros bizarros e fim do mundo, desgraças acontecendo. Se você ficou interessado em ler algum desses livros aqui que eu citei, aqui na descrição vai ter o link pra você comprar esses livros na Amazon. E se vocês fizerem isso, vocês vão estar ajudando muito, muito, muito o canal a continuar crescendo e também a gente tirar um projeto que eu tenho do papel, que é muito legal. Então, não posso falar nada ainda. Mas, se você estiver fazendo isso, você já vai estar ajudando muito, muito, muito. Se vocês já leram algum desses livros, me deixa aqui nos comentários qual é a opinião de vocês. E como eu falei lá no início, se vocês quiserem uma parte 2, porque eu ainda tenho muitas histórias desgraçadas aqui da minha estante, é só vocês pedirem aqui nos comentários que em breve eu volto falando mais sobre outros livros nesse mesmo tema. Então, se você gostou desse vídeo, por favor, deixe o seu joinha aqui embaixo, se inscreva aqui no canal.